Nem toda resposta chega fazendo barulho. Às vezes, ela nasce onde ninguém está olhando. As mãos estavam vazias, mas a fé permanecia. Cada passo parecia nascer da teimosia. Enquanto tantos buscavam respostas no lugar errado, eu permaneci firme mesmo desacreditado. A mesa simples guardava mais do que o pão, guardava a esperança viva dentro do coração. Havia lágrimas escondidas no olhar, mas nenhuma delas conseguiu me parar. Vi sementes repousando sobre a terra seca. Quem olhava dizia que jamais teria colheita. Mas existe um tempo que ninguém consegue prever, quando aquilo que parecia morto volta a florescer. Não precisei correr atrás da aprovação, nem vestir máscaras pra ganhar atenção. Descobri que permanecer vale muito mais do que conquistar aplausos que o vento desfaz. O silêncio nunca foi vazio, era preparação. Cada espera escondia uma transformação. Quando o silêncio floresceu, cada cicatriz ganhou um novo significado. Nenhuma delas ficou perdida no passado. O sofrimento não roubou quem eu sou, apenas revelou quem Deus sempre formou. Aprendi que raízes crescem escondidas antes que os frutos apareçam na vida. Quem abandona cedo nunca vai conhecer a beleza que existe em permanecer. Hoje caminho sem precisar convencer, porque meu testemunho fala antes de eu dizer. Não existe mentira capaz de apagar aquilo que Deus decidiu revelar. Talvez você esteja cansado, talvez ninguém compreenda, mas continue. Nem toda árvore mostra sua força nos primeiros dias. Quando chegou a estação da colheita, tudo fez sentido de maneira perfeita. As lágrimas regaram aquilo que nasceu, e a fidelidade de Deus prevaleceu. Agora canto com o coração inteiro, sem esquecer de onde veio o primeiro. Cada passo guarda uma lembrança de que Deus nunca abandona quem descansa nele. Quando o silêncio floresceu, minha esperança reviveu. O amor venceu o medo, minha fé permaneceu. Nada foi em vão, nada se perdeu, porque Deus transforma aquilo que ninguém percebeu. Alguns enxergam apenas o fruto, mas Deus sempre trabalhou. Na raiz. O oleiro não desistiu, enquanto muita gente enxergava rachaduras. Deus enxergava uma obra inacabada. O oleiro nunca abandona o barro. Caí tantas vezes tentando acertar, cada erro parecia me condenar. As marcas nas mãos contavam quem eu fui, mas Deus olhava além daquilo que destruí. O mundo mede pessoas pelo resultado, Deus trabalha primeiro no significado. Aquilo que parecia sem nenhum valor foi escolhido pelas mãos do Criador. Eu vi pedaços espalhados pelo chão, sonhos interrompidos sem explicação, mas quem conhece o oleiro sabe esperar, porque
nunca termina antes de moldar. Não existe barro difícil demais, nem coração distante da sua paz. Quando suas mãos começam a agir, até o impossível aprende a existir. Cada marca virou aprendizado, cada queda virou recomeço, porque Deus nunca desperdiça ninguém. O oleiro não desistiu de mim, mesmo quando eu desisti. Suas mãos reconstruíram aquilo que eu perdi. Hoje cada marca conta quem eu me tornei, porque foi nas mãos de Deus que finalmente encontrei minha identidade. Enquanto eu tentava esconder minhas falhas, Deus transformava a vergonha em medalhas. Cada pedaço ganhou um novo lugar, nada ficou perdido depois do seu tocar. Não precisei vestir outra aparência, foi sua graça que mudou minha essência. O passado já não define quem eu sou, porque o Criador escreveu um novo valor. Quem olha de fora vê apenas mudança, mas quem vive sabe o preço da esperança. Existe um processo que ninguém consegue ver, até que Deus termine de fortalecer. Se você pensa que já foi longe demais, lembre-se, o barro nunca escolhe as mãos do oleiro, mas o oleiro sempre escolhe o barro. Hoje não escondo minhas cicatrizes, elas lembram de onde brotaram minhas raízes. Minha voz não nasceu da perfeição, nasceu da restauração. Agora caminho com serenidade, não buscando fama nem popularidade. Meu maior tesouro não cabe na mão, é viver todos os dias na direção de Deus. Se alguém perguntar quem mudou meu viver, não direi que fui eu quem conseguiu vencer. Direi que encontrei um Deus cheio de amor, que transforma barro em vaso de valor. O oleiro não desiste e nunca vai desistir. Enquanto houver vida, haverá um novo porvir. Minhas raçaduras não contam meu final, porque nas mãos de Deus todo barro se torna algo especial. Quem vê um vaso nem imagina quantas vezes o barro precisou confiar. O eco da minha oração, ninguém respondeu. Mas Deus escutou. Ninguém percebeu, mas alguma coisa começou a mudar. Meu quarto conhecia cada pensamento, cada palavra guardada por dentro. O travesseiro carregava minha aflição, enquanto eu buscava uma direção. Lá fora a cidade seguia acordada, aqui dentro existia outra jornada. Eu perguntava se alguém podia ouvir, sem perceber que Deus já estava ali. Não havia palco, não havia multidão, só uma conversa sincera entre mim e o Pai. Sem frases bonitas, sem aparência, somente verdade na sua presença. Eu entreguei aquilo que nunca contei, as dores que
toda a resposta. Chega com palavras, algumas chegam mudando o coração. O eco da minha oração nunca se perdeu. Cada lágrima encontrou o olhar de Deus. Quando pensei que falava sozinho, o Pai já segurava minha mão. Foi ali transformação. Hoje não caminho procurando aprovação. Minha paz não depende da opinião. Quem encontrou descanso em Deus não vive mais preso ao que aconteceu. As lembranças ainda fazem parte de mim, mas já não escrevem o meu fim. Elas apenas mostram o lugar onde Deus começou a restaurar. Não foi de repente que tudo mudou, foi um passo de cada vez que Ele guiou. E cada pequeno avanço que vivi mostrou que nunca estive longe daqui. Continue falando com Deus, mesmo quando falta voz. Continue acreditando, mesmo quando falta força, porque o Pai conhece até aquilo que você nunca conseguiu dizer. Agora minha canção alcança quem cansou, quem acredita que ninguém mais escutou. Existe um Deus atento a cada clamor, que transforma a tristeza em louvor. Eu não canto porque tudo é perfeito, canto porque encontrei um novo jeito de viver, confiando sem olhar para trás, sabendo que Sua presença me satisfaz. O eco da minha oração chegou ao coração do Pai. Nada ficou perdidão, nada ficou para trás. Hoje caminho em paz, sem medo do amanhã, porque Deus ouviu cada palavra. Quando ninguém escuta, Deus continua ouvindo. Se hoje você me vê de pé, não foi porque eu nunca caí, foi porque Deus entrou quando todo mundo saiu. Minha história começou onde ninguém queria ficar, no silêncio da dor, sem coragem pra falar. Vi meu nome virar dúvida na boca de quem sorriu, mas Deus já conhecia o final que ninguém viu. Poeira na camisa, cicatriz no coração, cada passo era pesado, sem nenhuma direção. O espelho devolvia um homem sem valor, mas o céu enxergava muito além da minha dor. Me chamaram de perdido, de projeto sem futuro, só porque eu caminhava pelo lado mais escuro. Mas quem escreve o destino não consulta a multidão. Deus transforma o improvável na maior revelação. Enquanto me julgavam pela roupa e aparência, Deus trabalhava em silêncio com divina inteligência. O tempo foi passando sem ninguém acreditar, mas quem planta no secreto vê o céu florescer já. Quando minhas forças acabaram, foi aí que Deus começou.
Quando minha voz silenciou, o céu inteiro respondeu. O chão não foi o meu fim, foi o lugar onde Deus me levantou. A dor não venceu, foi Deus quem venceu por mim. Quem escreveu minha sentença nunca conheceu meu Senhor. Hoje meu testemunho grita aquilo que o céu assinou. Cada porta que fechou me levou pra direção que meus olhos nunca viram. Na primeira decisão eu queria a resposta, Deus queria transformação. Hoje entendo cada passo daquela preparação. Nunca foi sobre dinheiro, nunca foi posição. Era Deus moldando dentro antes da exaltação. Quem recebe muito cedo pode não valorizar. Quem atravessa o processo aprende a permanecer. Vi amigos indo embora sem olhar pra trás, vi promessas sendo feitas que o vento levou jamais. Mas a voz que veio do céu permaneceu de pé. Quem caminha com Deus nunca anda pela própria fé. É Ele quem sustenta quando falta o chão, é Ele quem acalma toda a confusão, é Ele quem transforma a lágrima em canção, é Ele quem devolve vida ao coração. Pode rir de mim agora, pode dizer que acabou, pode dizer que não existe saída, porque quem decide minha história nunca perdeu uma batalha, nunca voltou atrás, nunca esqueceu um filho. Hoje eu caminho diferente, não por ser melhor, mas porque desculpei quem é meu salvador. Minha força não nasceu dentro do meu peito, ela veio do alto, foi um presente perfeito. Cada marca que ficou virou prova da vitória. Cada lágrima escreveu outro capítulo da história. O menino desacreditado agora canta de pé, porque Deus continua honrando quem permanece na fé. Eu não preciso provar nada pra ninguém. Meu passado ficou preso onde não volta mais também. Meu futuro não pertence ao medo nem à dor, pertence àquele que venceu por amor. Se você está ouvindo e pensa em desistir, escuta bem, ainda não acabou. O céu continua escrevendo enquanto você continua respirando. O chão não foi o meu fim, foi o começo da minha história. Quem tentou apagar meu nome hoje assiste minha vitória. Não foi sorte, não foi acaso, foi Deus escrevendo cada passo. A mundo viu minha queda, o céu viu meu recomeço. E quando Deus decide levantar alguém, nenhuma voz consegue derrubar. Ninguém viu o céu descer, eles só viram o resultado. Ninguém ouviu as conversas entre mim e Deus. Ninguém viu o céu descer. A fumaça da cidade escondia o horizonte. Meu coração cansado atravessava outra ponte, carregando cicatrizes que ninguém conseguia ler. Enquanto o mundo corria, eu tentava sobreviver. A mesa estava posta, mas faltava direção. Muito barulho do lado de fora, silêncio no coração. Eu colecionei perguntas que ninguém respondeu, mas cada uma delas Deus em segredo recolheu. Andei por corredores onde a esperança adormeceu.
Vi o brilho de muitos olhos desaparecer. Mesmo assim continuei respirando pela fé, porque quem segura minha vida nunca perde o que é. Não procurei atalhos nem aplauso da multidão, preferi construir meu futuro na oração. O vento até tentou apagar minha chama, mas quem acende o fogo santo nunca abandona quem chama. O mundo enxergou atraso, o céu enxergou preparo. O mundo chamou de silêncio, Deus chamou de processo. Ninguém viu o céu descer quando eu chorava sozinho. Ninguém viu Deus escrever outro destino no meu caminho. O impossível perdeu a voz quando o Senhor decidiu falar. Quem pensou que era o fim, Agora vai testemunhar. hoje não caminho pelo medo do amanhã. Aprendi que a luz também nasce na manhã. Cada passo que parecia sem explicação era a peça perfeita da reconstrução. Não carrego mais correntes daquilo que passou, nem permito que o passado diga quem eu sou. Meu nome está gravado muito acima da opinião. Foi o próprio Deus quem assinou minha missão. As pedras do caminho viraram fundamento, cada queda fortaleceu meu pensamento. Eu descobri que a força não nasce da razão, ela floresce quando existe fé no coração. Se o vale falou alto, o céu falou mais. Se a dor fez morada, Deus trouxe sua paz. Agora sigo firme, sem olhar pra trás, porque quem anda com Cristo nunca volta atrás. Escuta, talvez ninguém compreenda teu silêncio, talvez ninguém enxergue tua luta, mas existe um Deus que conhece cada lágrima antes dela cair, cada oração antes mesmo de sair da tua boca. Hoje minha voz alcança quem perdeu a esperança, quem deixou a fé escondida dentro da lembrança. Quem acredita que não existe solução precisa lembrar que Deus transforma qualquer situação. Não importa o tamanho da noite que chegou, nem quantas vezes alguém te abandonou. O céu continua escrevendo novos capítulos para quem permanece mesmo nos dias difíceis. Eu não cheguei aqui pela minha força, foi a graça que me manteve de pé. E se amanhã outra tempestade aparecer, eu sei exatamente em quem vou permanecer. Se ainda existe folga, ainda existe propósito. Se ainda existe fôlego, ainda existe resposta. Ninguém viu o céu descer, mas todo mundo vai ver o resultado. Oh, oh, ninguém ouviu Deus falar, mas todos verão o impossível realizado. Oh, oh, minha história não termina na dor, nem se perde no caminho. Oh, porque quem escreve meu destino é o autor do infinito. Nem toda obra de Deus faz barulho, algumas começam no mais profundo silêncio. A luz não se apagou, mas Deus nunca trabalha com tarde. Ele transforma finais em novos começos. As ruas continuavam cheias de gente,
Mas eu seguia sozinho, olhando pra frente, carregando perguntas sem nenhuma resposta. Mesmo assim a fé nunca saiu da minha porta. O vento mudou tantas vezes de direção, mas não conseguiu tocar meu coração. Porque existe uma força maior que o medo, guardando cada passo em absoluto segredo. Vi pontes caírem sem conseguir voltar, vi sonhos pequenos reaprenderem a voar. Nem toda perda significa desistir, às vezes é Deus ensinando outro jeito de seguir. Enquanto muitos escolhiam abandonar, eu decidi permanecer sem negociar. A esperança não fazia nenhum barulho, mas crescia dentro de mim com orgulho. A noite não venceu, a dor não venceu, a mentira não venceu, porque Deus permaneceu. A luz não se apagou, ela permaneceu acesa, porque Deus nunca me esqueceu. Pode faltar força, pode faltar direção, mas quando Deus permanece, permanece também a esperança. Não foi o aplauso que mudou meu viver, foi aprender a confiar sem entender. Cada lágrima lavou aquilo que ficou, até que o medo finalmente terminou. Hoje meus passos caminham sem pressa, não porque tudo acontece depressa, mas porque aprendi que permanecer vale muito mais do que simplesmente vencer. Quem olhar de fora nunca vai entender quantas vezes precisei permanecer. Quando tudo parecia dizer pra voltar, foi Deus quem me ensinou a continuar. Se você pensa em parar, olhe mais uma vez. Ainda existe vida, ainda existe propósito, ainda existe esperança, porque Deus continua presente. Agora minha voz alcança quem perdeu, quem acredita que tudo desapareceu, mas nenhuma lágrima caiu em vão. Cada uma fortaleceu meu coração. Não existe noite eterna sobre quem crê, sempre existe um novo amanhecer. E quando a esperança volta a respirar, nenhuma tristeza consegue ficar. A luz não se apagou, ela apenas esperou o momento certo pra voltar a brilhar. hoje caminho firme, sem olhar pra trás, porque Deus continua sendo a minha paz. Nem sempre o maior milagre é mudar o caminho, às vezes é mudar quem caminha. Antes que eu chamasse, Ele já sabia meu nome. Antes que eu chorasse,
Ele já conhecia a minha dor. Eu procurava sentido em qualquer direção, tentando preencher o vazio do coração. Cada escolha parecia me afastar mais, até perceber que a paz não se compra jamais. As vitrines brilhavam, mas nada preenchia. O sorriso escondia aquilo que eu sentia. O mundo oferecia caminhos sem chegar, enquanto Deus esperava sem me abandonar. Foram tantas curvas sem saber onde ir, tantas vozes tentando me confundir, mas existe um chamado que ninguém consegue calar. Quando Deus decide alguém alcançar. Eu não encontrei Deus porque fui melhor, nem porque mereci seu favor. Foi a graça correndo atrás de mim, quando eu acreditava que era o fim. Quando todos disseram não existe saída, a misericórdia respondeu: eu nunca fui embora. Deus me encontrou primeiro, antes da minha oração, antes do meu arrependimento, antes da minha decisão. Seu amor me alcançou, sem exigir perfeição. Foi Ele quem mudou meu coração. Hoje caminho leve sem carregar correntes. Aprendi que o amor transforma a mente. Não preciso esconder quem eu já fui, porque Deus restaurou o que um dia destruí. Cada passo agora tem significado. Não vivo mais preso ao passado. Quem conhece a graça nunca volta igual, porque Cristo transforma o interior por completo. A esperança deixou de ser lembrança, virou força renovando minha caminhada. Mesmo quando surgem dias difíceis outra vez, minha confiança continua firme. Se você pensa que foi longe demais, escute, não existe distância que impeça Deus de alcançar. Nenhuma queda é maior que sua graça. Hoje minha voz não canta perfeição, canta redenção. Não canta orgulho, canta gratidão, porque tudo começou quando Deus decidiu me chamar. E quem responde esse chamado nunca volta vazio. Deus me encontrou primeiro, quando ninguém acreditava. Seu amor me abraçou, quando o medo me cercava. Hoje eu vivo aquilo que não podia imaginar, porque quem é alcançado por Deus nunca deixa de testemunhar. eu pensei que estava procurando Deus, mas era Ele quem estava me procurando. Quem olha pra mim hoje não imagina o preço que custou continuar. Meu nome já passou por tanta tempestade, enfrentei mentira vestida de verdade. Cada esquina prometia uma direção, mas nenhuma conhecia meu coração. Vi sorrisos escondendo falsidade, vi abraços carregando vaidade. Aprendi que nem toda companhia permanece quando chega o novo dia. Fiquei sozinho muitas vezes na caminhada, sem aplauso, sem torcida, sem estrada. Mesmo assim continuei respirando fé, porque Deus nunca abandona quem permanece de pé. Troquei revolta por maturidade, troquei orgulho por sinceridade. Descobri que crescer também é perder tudo aquilo que impedia de viver. A dor tentou escrever meu nome, mas não conseguiu.
porque Deus já tinha preparado algo muito maior. Minha cicatriz virou troféu, minha lágrima virou canção. Aquilo que feriu meu peito fortaleceu meu coração. Hoje ninguém consegue apagar aquilo que Deus restaurou. Quem conhece o processo nunca esquece o autor. Não existe corrente prendendo meu futuro, nem mentira derrubando meu muro. Minha esperança não depende da estação, ela permanece viva no coração. Cada perda revelou um ensinamento, cada queda fortaleceu meu pensamento. Hoje caminho sem precisar provar, porque Deus já me ensinou a confiar. Quem me julgou ficou pelo caminho, quem permaneceu conhece meu carinho. O amor de Deus reconstruiu o meu interior e fez nascer um novo sonhador. Talvez você esconda marcas que ninguém conhece, mas Deus transforma feridas em testemunhos vivos. Agora sigo firme sem olhar pra trás, não procuro aquilo que ficou pra trás. Meu destino não pertence ao medo, pertence àquele que conhece meus segredos. Minha voz alcança quem cansou de sofrer, quem acredita que não vai vencer. Escute bem, ainda existe esperança, ainda existe recomeço, ainda existe Deus. Minha cicatriz virou troféu, meu passado perdeu a voz, o amor venceu o medo e Deus cuidou de nós. Hoje eu canto livre, sem medo de lembrar, porque tudo aquilo que me feriu não conseguiu me parar. Algumas marcas não mostram onde você perdeu, elas mostram onde Deus começou a transformar. A chave estava na fé. Passei tanto tempo procurando respostas do lado de fora, até descobrir que Deus já estava mudando tudo dentro de mim. Não foi o vento que mudou meu caminho, foi Deus lapidando cada espinho. Enquanto muitos só buscavam posição, eu buscava paz dentro do coração. As mãos marcadas lembravam cada estação, cada escolha carregava uma lição. Não existia palco, fama ou multidão, só eu e Deus na mesma direção. Aprendi que ouro passa pelo calor, que o rio encontra força no seu próprio valor, que uma árvore enfrenta qualquer temporal quando suas raízes vencem o vendaval. Não precisem correr pra ser alguém,
evoluir em qualquer diferença. Eu não perdi, eu amadureci. Eu não parei, eu permaneci. A chave estava na fé, não naquilo que eu podia tocar. A chave estava na fé. Deus, você conseguir enxergar quando tudo parecia distante. Deus continuava presente, que entrega o coração. Nunca caminha sozinho. Os dias difíceis ensinaram mais do que vitórias. Cada detalhe construiu outra memória. Hoje não reclamo da caminhada, porque foi ela que fortaleceu minha jornada. Nem toda resposta chega imediatamente, mas toda promessa permanece firme eternamente. Quem continua mesmo sem entender, descobre milagres antes de amanhecer. Meu olhar já não procura aprovação, minha riqueza não cabe na mão. Ela mora onde ninguém consegue tirar, no Deus que nunca deixou de cuidar. Escute, a semente não faz barulho enquanto cresce, mas um dia todo mundo vê os frutos. Hoje caminho sem medo do amanhã, porque minha esperança renasce toda manhã. Se o caminho muda, eu continuo em paz. Quem anda com Deus sempre encontra mais. Minha voz não nasceu do acaso, foi moldada em cada passo. Agora canto com gratidão, porque Deus transformou meu coração. Não existe corrente que prenda quem foi liberto, nem deserto que dure para sempre por perto. Existe um Deus que continua fiel, mesmo quando ninguém consegue ver. A chave estava na fé. Ela sempre esteve ali. Não era sobre abrir caminhos, era sobre transformar a mim. Hoje eu vivo sem medo de continuar, porque Deus nunca falha e nunca vai falhar. Quem entrega o controle descobre que Deus sempre soube o caminho. A carta que nunca foi enviada. Existem palavras que nunca chegaram aos lábios, mas Deus ouviu cada uma delas. Escrevi tantos pedidos que ninguém chegou a ler. Guardei folhas dobradas tentando me esconder. Cada linha carregava um pedaço do meu ser. Enquanto o mundo seguia sem me perceber, a cadeira da cozinha conhecia minha aflição. O café já esfriava sobre a mesa do irmão. Os dias passavam iguais pela janela, mas dentro do peito ainda existia uma centelha. Vi fotografias trazendo lembranças, misturadas com saudade e esperança. Aprendi que nem toda ausência é abandono. Às vezes Deus trabalha longe dos nossos olhos. Nem sempre a resposta chega de repente. Às vezes ela muda primeiro a gente. Quem insiste em permanecer caminhando descobre novos horizontes respirando. Cada lágrima escondida nunca foi esquecida. Cada palavra calada foi por Deus acolhida. A carta que nunca foi enviada chegou ao coração de Deus. Nenhuma página ficou perdida, nenhum pedido desapareceu.
banco da praça conhecia minha oração. O vento carregava cada respiração. Eu olhava o movimento da cidade sem falar, mas Deus já preparava outro lugar. Não precisei provar quem eu era, nem acelerar o tempo da espera. Aprendi que raízes profundas permanecem, mesmo quando as folhas desaparecem. Quem constrói sobre a verdade permanece firme, mesmo quando o cenário muda de limite. O amor de Deus não conhece estação, Ele continua sustentando o coração. Talvez ninguém saiba o que você guarda por dentro, mas existe um Deus que conhece até o silêncio, que recolhe aquilo que ninguém vê. Hoje escrevo novas páginas da vida, sem carregar o peso da despedida, porque descobri que existe um autor que transforma qualquer dor em louvor. Agora caminho olhando adiante, sem viver preso ao que ficou distante. Meu futuro não depende da sorte, depende do Deus que vence qualquer morte. Minha voz alcança quem perdeu a direção, quem acredita que acabou a solução. Levanta os olhos e continua seguindo, porque Deus continua construindo. A carta que nunca foi enviada nunca deixou de existir. Foi recebida pelo céu antes mesmo de partir. Hoje meu coração descansa, sem medo de continuar, porque Deus conhece aquilo que eu nunca consegui falar. Nem toda oração é feita com palavras. Algumas são escritas pelas lágrimas.